galerinha. Olha, galerinha, que maneira a prefeitura fez aqui, ó. Criatividade da terra. Aqui em Guaba Grande. Olha que legal. Vou mostrar pra vocês. Olha que legal. Aqui nessa praça. Artesanatos. Olha que legal. Muito interessante. Olha, cada coisa linda. Cada coisa linda na loja. Olha o que eu acabei de ganhar. Para me plantar lá no quintal. Eles dão a semente e também dão a terra e o adubo. Vai pegar isso aqui lá. Olha que legal, muito interessante. Deixou o cartãozinho aqui, aí pega o cartãozinho e vai até a barraca. Mas só o nome da barraca. Boa noite, galerinha. Vou curtir uma fogueirinha. Olha o meu look, só falta botar o sapato. Curti uma fogueirinha. Hoje eu vou sair da dieta, amanhã eu entro de novo. Hoje eu fiz um jejum intermitente de 20 horas. Então, desfocou, foca. Prontinha. Bem agasalhada, porque aqui tá muito frio. E a minha bênção. Pronta para curtir a fogueira. Olha, galera, quanta fogueira. Olha quanta fogueira. Uma para assar a batata e a outra para esquentar a gente. E a outra lá é só para semana que vem. O negócio é ter fogueira. Hoje eu saio da dieta. Ah, tem que filmar o Sansão também, da fogueira. Hoje sai da dieta. Olha que linda. É muito linda. É muito linda. Olha, galerinha, que delícia. Muito bom. Olha que delícia. Ai, que delícia. Saíra pro YouTube. Que delícia, morde já. Que gostoso. Olha, isso daqui tá ruim. Ai, com raiva, porque eu comi o dele. Tem que dividir, tá molinho. Sacou ali embaixo? Mamusca, dá um oi pra galerada. Oi. Alguém está convidado pra fogueira. Olha nós aqui. Miguel, quer não? Quer mais não? Peraí. Não, acho que eu não vou gostar. Olha aí, mamãe. Muito bom. Como é que você consegue fazer dieta com esse apetite que você tem? Eu quero Tô conseguindo, eu falei. só Ainda falei no coisa que eu tenho compulsão alimentar, mas eu tô conseguindo fazer. Pergunta a Marquinhos, tô comendo em casa? Um chocolate, biscoito, doce, não tô comendo. Nossa. É só pegar e botar na cabeça. Não, eu sei, o jejum, eu faço bem jejum, não tem problema não. Mas eu só não tenho feito Não, ficar 20 horas, o dia tem 24 horas, ficar 20 horas sem comer, quase 24 horas. É. Hoje. fico mesmo, O problema é que como depois, quando você vai comer. Não, aí eu como folha. Ó, hoje, a gente estava na rua, eu já tinha separado em casa o bife e o legume, que hoje a dieta era o legume e o ovo.
Mas aí não viemos pra casa, comemos na rua, almoçamos na rua. Aí comi peixe, o pirão e um pouquinho de arroz. Eu quase não comi arroz, ele comeu mais. Eu só comi umas 2, 3 colherzinhas. Comi mais o peixe, o pirão e o camarão. E o alface. É o que eu comi, entendeu? Caramba, lá o negócio lá é bacana, pô, lá. Muito bom. Tem aquele... Não sabia que tinha lá não, de drive-thru quinta a ali, domingo. na praça. Você não tá muito distante da fogueira, não, gente? Hã? Você não tá muito distante da fogueira, Eu acho não? que eu tô, acho que eu vou já É, porque não tá esquentando nada. Quer, Miguel? Mas eu tô Provar com ali? medo de esquentar e depois sempre pegar tem. queimar Mas nossa quando cara. também, outra coisa que vem assim, nessa época de Não maio, sabia até junho, vem. Quer Que provar? tinha Vai ali, ser não. primeiro agora por causa da festa. Esse marshmallow dali? Ele falou que fica direto de quinta a domingo, É? 7 horas da Lá noite. na praça mesmo? Que delícia! Como é que eu fico de dieta hoje? Hoje não dá, ó. Hoje não dá pra não ficar na dieta. Vai daqui a pouquinho pra brasa. E vou ficar feliz. Bom apetite pra vocês também. Um povo que eu amo. Olha que fogueira gostosa. E essa daqui é que tá a batata. Assando a minha batatinha. Batata doce. Só aqui tem isso. Olha que maravilha. Que Deus me deu, me proporcionou. É muito bom. Glória a Deus. Bem quentinho.